das garras deles! Aqui! Muitas graças. Isso serve. Você é muito... Sinistro. Uau! Boa!
ajuda. Inferno, diabo. O cara desculpa. Foi sem querer. Essa coisa vai explodir! Podem vir! Deixa ele! Nada de pegar carona! Querem se divertir? Whoa!
bom? Vai ser muito útil. Soltei a bomba! Vai! Estou pronto. O funeral é de vocês, idiotas. Combater vocês, filhos da puta, com as mãos mesmo! Ei, encontre proteção! Acabe com esses bandidos! Talvez eu te indique pra receber uma medalha! Quase te pegaram. Você tá bem? Nem chegaram perto, soldado. Uma vez fui encurralado por 50 insurgentes no deserto e consegui sair de lá com um palito de dentes. Agora escuta bem. Tem uma conspiração do governo acontecendo. Então é melhor a gente dar no pé daqui. Ninguém consegue superar isso. Toma, estou aqui. Graças, amigo. Aqui, vamos nós. Dormente. Isso aí. Estão me afundando. Muito potente. Sai do meu carro! Saio de cima! Desgraçado!
Pessoal, escuta. Consegui a última. Caramba, cara. Um minuto. Tá, experimenta. Vamos tentar. Legal. Agora é só buscar os outros. Tenho muito orgulho de você. Me orgulho por você ter feito tanto nessa bagunça. Honda? Ei, espera aí. O que foi? Vamos finalmente sair daqui. Nick? Pode ser a única chance de acertar as coisas. Não devia ter deixado meu ex daquele jeito. Ele era um cara legal e errei com ele. Se estiver por aí, eu preciso encontrá-lo. O que vai fazer? Voltar para minha garagem. Pensar no que fazer. Queria que mudasse de ideia. Sentirei sua falta, Honda. É o mais próximo de uma família que eu já tive. Isso. Merda. Cara, essa mulher é doida. Vamos. Vamos buscar a Annie e os outros no karaokê e dar o fora. Fica com isso, mano. Não confio mais em mim mesmo. Amigo? Nick! Nick! O que está acontecendo? O que está acontecendo? Os órfãos acordaram, afinal. Órfãos? Como ela sabia disso? Está acontecendo! O que você está fazendo? Ei! Meu Deus, Pachamama! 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 Ative esse patético primeiro. Pachamama. Vamos ver se ele é o certo ou não. Ativar? Ativar o quê? Comecem o teste! Imediatamente! Ei! Fica longe dele! Não! Isso dói! Ei! Não! Diego! Nick! Me ajuda! O que está fazendo? O que está acontecendo? Sai! Não! Sai daqui! Sai! É nossa última chance! Eu mesmo pego se precisar. General Hemlock, laboratório comprometido. Repito, laboratório foi comprometido. Ah, meu Deus! Não! Não! Thank you.
Legal! Número 12. Ah, não, eu... Eu sei quem você é. Mas quem é você? Sou Isabella Kiss. Você. Esperei por você, por tanto tempo. Você começou a epidemia em Williamette. Matou meu amigo Diego. Não sou terrorista. Já mentiram sobre mim para o mundo por tempo demais. Vou mudar isso com você. Do que você está falando? Não tenho tempo para explicar. Mas você deve saber que não vai ter o mesmo destino do seu amigo. Eles não vão viver dentro de você. Os vermes não podem. O que mais você sabe? Tem que me contar. Agora. Vem. Vou explicar quando a gente estiver seguro. Por favor, confie em mim. Para! Rápido! Não vou te deixar aqui, é importante. Vai, para o depósito no porto. A gente tem um avião, vamos embora. Eu encontro você lá e te conto tudo. Se não posso te ter vivo, vou me conformar com o que conseguir raspar das paredes. Você! Parado.
12. Número 12. Cobaia. Isso não vai ficar assim. Te pegar, vivo ou morto, 12. Eu prometo. Marian, sua tola.
Vou dar o fora dessa cidade. E vou levar meus amigos comigo. Cadê aquele karaokê? A gente precisa sair daqui, todo mundo!
Maluco! Se não é nosso velho amigo da estrada. Lembra da gente, garoto? Claro que lembra. Ei. Porque com certeza a gente lembra de você. Preciso dar um fora. Deve ter uma caixa de fusíveis por aqui. Chega mais, patrulheiro! Vocês estão mortos. Vou lembrar o mundo de vocês. Deve ter uma caixa de fusíveis por aqui. Caramba, isso é divertido! Malditos carros.
Isso deve resolver. Mal posso esperar até ele se devem funcionar agora. Me derrubar! Te vejo no inferno!
Não se mexe! Olha só! Quer ferrar comigo? Gary, o que tá fazendo aqui? Que som é esse? Hã? Que som é esse? Parece que tem um inseto solto por aí. Escuta, vai me deixar entrar? Parece que agora você tá com coragem. É isso, então? Preciso tirá-la daqui. Vão explodir a cidade. Há vidas em risco. Há vidas em risco? É a minha vida que está em risco. Que tal você pensar em mim pra variar? Que tal pensar nisso? O chefe tá em cima de mim o tempo todo por causa dessa N pra eu trazê-la pra cá e finalmente conseguir cercá-la mesmo sem sua ajuda. Pelo que sei, ele me mata se ela fugir de novo, e ele vai chegar logo. Não que eu tenha algum motivo pra viver. Tô ferrado. O que eu tenho? Essa merda de trabalho. Tá ouvindo? Merda de trabalho! Foda-se. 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 Tá me ouvindo? Ando pensando em tudo, desde esta epidemia. Ando pensando em tudo. Antes eu me dava bem. Eu me dava bem. Eu era lutador. Eu ganhava uns bons trocados, tinha uma esposa linda, uma casa grande. Minha esposa era... era uma ótima mecânica também, e eu ferrei tudo! Oh, Deus, sinto tanta falta da minha Rhonda! Tá rindo de mim? Tá rindo de mim? Eu abro meu coração pra você e você ri de mim! Faria tudo pra ver sua ronda de novo? Parado! Me deixaria entrar? Não me deixa mais bravo, seu inseto imbecil! Certo, é isso aí. Ou você passa por mim, ou me faz um grande favor. É o único jeito de você entrar. Vai em frente. Hã? Me dá um motivo, por favor. Para de brincar, galera. Se quer entrar, é por mim que você precisa passar. Vamos, moleque. E então, o quê? O quê? O que vai fazer?